Bom dia. Bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia, gente, bom dia. Bom dia, gente. Bom dia. Bom dia, professor. Tudo bem, David? Bom dia, prof. Bom dia. Professor, muito bom o 13ª emenda. Eu assisti esses Ah, dias. assistiu. Muito legal, né? Muito bom Muito mesmo. legal. Ele fala da questão do racismo nos Estados Unidos, né? Do como continua oprimindo o negro mesmo depois do fim da escravidão. É bem legal. Sim. É, questiona também a criminalidade, o que é ser Sim. criminoso. Muito bom mesmo, sério. Acho que é um dos melhores documentários que eu assisti, sério. Ah, Bem legal, deixa eu mostrar. elaborado. Esperar mais só 2 minutinhos, tá? Enquanto o pessoal vai entrando aqui. Ah, só uma coisinha. Vocês viram que trocou o horário meu e do Pimenta também, né? Na segunda-feira. É, toda segunda-feira era o Pimenta que dava a primeira aula e eu dava a segunda aula. Agora eu vou dar a primeira aula e o Pimenta dá a segunda aula. Tá bom? O Rubão, ele mandou lá no horário para vocês. Bom, galera, acho que dá pra gente começando já, o resto vai entrando aí durante a aula e tal. Pessoal, primeira coisa, ó, eu vi lá o resultado do simulado de vocês, né? Geografia, acho que ficou satisfatório o resultado de vocês. Atualidades, eu acho que, não que ficou ruim, mas poderia ter ido melhor, assim, tá? Algum de vocês teve alguma dúvida nas questões? Porque vocês viram que tinha lá, né, um comentário, um gabarito lá e tal. Mesmo assim, galera, alguém ficou com alguma dúvida nas questões? Porque para mim, assim, o simulado, ele serve muito claro para vocês conseguirem ter, para vocês entenderem, né, o que vocês erraram, tá? Alguém ficou com alguma dúvida no simulado? Pode Então, falar, Bia. prof, eu não lembro das questões. Desculpa te interromper, Dê, se você fosse falar. Porque, tipo, não sei se eu tô pensando só em geografia, mas as de atualidades eram quais? Olha, Serão todas sobre Estados Unidos? era quase tudo, né? Falava um pouquinho sobre Estados Unidos ou sobre China, principalmente as atualidades, verdade. Então, acho que eu só acertei metade, não lembro agora. Bom, enfim. Mas se você procurar depois e achar qualquer dúvida, pode mandar lá, tá bom? Ok, calma aí que eu vou ver então. Tá. E aí, David, você deve ter alguma dúvida? É, professor, acho que a gente já tinha levantado isso, eu só não lembro. É, lembra aquela questão da OMS? Do repasse de verbos, né? Sim. Isso. É. Essa tinha uma alternativa falando dos blocos econômicos, não tinha? Que Tinha. eu errei por causa disso. Você poderia. É que, tipo, quando eu fui corrigir essa prova, eu fiquei curioso e fui pesquisar que bloco era. Eu tinha esquecido, da aula e, né? Só que eu vi que Estados Unidos também está em outro bloco. Eu esqueci agora. É um do Pacífico. Então, os Estados Unidos tem vários blocos, né? Tem, porque bloco econômico, esse bloco do Pacífico chama Tratado Transpacífico, tá? Os Estados Unidos, ele tá praticamente fora do tratado. Foi uma das primeiras coisas que o Trump ele fez quando ele assumiu a presidência dos Estados Unidos. E, o TPP, que a gente chama. Ainda existem algumas parcerias econômicas, algumas vantagens econômicas, mas os Estados Unidos está praticamente fora já do Tratado Transpacífico, justamente pela competitividade com a China. Os Estados Unidos não queria formar um bloco econômico com a China, com medo de produtos chineses invadirem o território americano. Então, eles saíram, mas mantiveram a parceria econômica com alguns países. Então, os Estados Unidos está no TPP e está no UNSCA, que é o antigo NAFTA,
Ou seja, México, Canadá e Estados Unidos. Tá bom? Mas o E é que que por isso que tá errado Oh, mas mancada essa questão aí, professor. A aí. É, então. afirmativa toda certa e você coloca um. Nossa, Uma muita coisinha ali só, mancada. É, muita mancada. né? É, mas qual que é a diferença do NAFTA 2.0, entre aspas, pro antigo? É isso que eu ainda não entendi. Entendi. A diferença, David, é que o antigo NAFTA, até o ano de 2019, né, até ano passado, o NAFTA ele era uma livre circulação de todas as mercadorias. Só que o Trump, ele tinha um déficit comercial muito grande com o México e com o Canadá. Então, o que que ele fez? Ele colocou algumas sobretaxas em produtos primários mexicanos, por exemplo, petróleo, e algumas sobretaxas em produtos primários canadenses. Para quê? Para não fazer com que os produtos canadenses e mexicanos entrassem de graça, né, sem pagar nenhuma tarifa no território americano e quebrassem a indústria local deles. Então, a diferença do UNSCA para o NAFTA é que o NAFTA não tinha nenhum tipo de sobretaxa. O UNSCA tem alguns. Mas o México e o Canadá aceitaram? É, então, eles não podiam fazer muita coisa contra. Tipo, se eles não aceitassem, eles perdiam o bloco econômico com os Estados Unidos. E eles muito mais precisam dos Estados Unidos do que os Estados Unidos precisa deles. Tá bom? Entendi, valeu, professor. Imagina. Galera, só antes da gente começar também, vocês viram, né? Estão acompanhando aí, espera as atualidades, olha lá, hein? Que mercenários invadiram ali a Venezuela, né? E no começo eu até falei para vocês, galera, não, muito estranha essa história, meu Deus. Lembra que a gente até discutiu isso há umas 3 semanas. O Trump, ele tinha encaixado o Nicolás Maduro dentro dos narcoterroristas do mundo. E aí, quem conseguisse resgatar o Nicolás Maduro ganharia um prêmio de 15 milhões de dólares. Porque todo narcoterrorista, ele é considerado um cara possível de ser apreendido por pessoas aí. O que que acontece? Mercenários invadiram a Venezuela. Eu, olhando de fora e conhecendo o governo venezuelano, falo assim, ah, é, pelo amor de Deus, né? Obviamente, imagina, mercenário. Porque quando fala mercenário, eu já imagino, tipo, o filme do Stallone já, sabe? Você já assistiu o filme Mercenários, que veio o Stallone, enfim, todos aqueles caras lá invadindo territórios, matando todo mundo. Como assim? Mercenário vai invadir a Venezuela? 8 pessoas achando que vão derrubar o Estado venezuelano? Pelo amor de Deus, tá? Só que daí o Maduro prendeu esses caras e viu que 6 caras eram colombianos. Beleza, faz sentido, né? A Colômbia é um país que odeia a Venezuela. É, com certeza, regionalmente, o principal rival. E 2 eram americanos. Desses 2 que eram americanos, não, perdão, o Maduro pegou, prendeu os caras, e os caras falaram, um deles, né, falou que eles estavam ali a mando do Trump, eles mostraram o passaporte que eles tinham e que a intenção realmente era sequestrar o Maduro, tá? O Mike Pompeo, que é como se fosse o ministro das Relações Exteriores dos Estados Unidos, e o Trump falar que não tem nada a ver com o esquema, só que se falou também que se o Maduro não liberar esses 2 caras, eles vão invadir militarmente a Venezuela porque ele não pode ficar com a guarda de 2 cidadãos americanos naquela ditadura, segundo Trump e segundo Mike Pompeo. O Guaidó, lembra que é o líder da Assembleia Nacional, né? O líder, quer dizer, o ex-líder, porque foi destituído, hoje não manda em mais nada. Mas é aquele cara que se autoproclamou presidente, tem apoio do Brasil, da União Europeia, Estados Unidos e tal. Ele está sendo muito investigado que ele tenha participado também dessa invasão, tá? Então, assim, é um momento tenso. China e Rússia já se pronunciaram em favor da Venezuela também, falando que não é para os Estados Unidos interferir militarmente em país nenhum, muito menos na Venezuela, que tem o regime do Maduro, apoiado pela China e pela Rússia. Tudo bem? Então, o esquema está meio tenso aí. Tá. Cara, é o seguinte, ó. A gente estava discutindo, então vamos voltar, né, para a aula de geografia mesmo. A gente estava discutindo um pouquinho sobre Estados Unidos. A gente começou em aspectos naturais, aspectos humanos aula passada, e hoje vai ser aspectos econômicos e geopolíticos, ou seja, as principais questões econômicas e geopolíticas. A gente começou a discutir agricultura, vocês lembram disso? Que eu até fiz para vocês nosso mapinha esquemático aqui dos Estados Unidos. Zéão. Nosso balãozinho de fala. A gente fala que parece uma baleia, tem várias coisas, tá? Mas nosso balãozinho de fala aqui. E eu tinha começado a falar para vocês que a agricultura norte-americana, ela vai ser toda dividida em belts. Vocês lembram o que são aqueles belts? Belts. Cinturões agrícolas. Então, são espaços
onde você vai ter predominantemente um único tipo de cultivo. Ah, entendi, professor. Então, no, sei lá, no Corn Belt, que é o belt da, do milho, só vai ter plantação de milho? Claro que não, né? Você pode plantar outras coisas também, não é proibido. Você pode plantar sorgo, você pode plantar, sei lá, soja, não tem nenhum problema. Mas, predominantemente, se planta milho naquela região. O primeiro belt que eu tinha falado com vocês foi esse belt aqui, ó. Se eu não me engano, tinha... foi esse aqui que eu falei com vocês primeiro? Ou foi esse foi. Aqui? Foi, não é esse aí que abastece com hortaliças, esse tipo de coisa? Exatamente, isso aí, Ana. Esse aqui que é o chamado Green Belt. Vocês lembram, galera, o que é o Green Belt? Eu não vou colocar de novo, porque eu coloquei ela passada, tá? Mas o Green Belt, ele é o cinturão que abastece o mercado consumidor. Isso existe não só nos Estados Unidos, mas em toda a grande metrópole. Lembra que eu comentei com vocês? São Paulo tem o seu Green Belt? Tem, só que a gente chama de Green Belt, né? Que a gente está nos Estados Unidos, a gente chama de cinturão verde. Então, imagina, tem esse Green Belt, como as maiores cidades americanas estão aqui, Detroit, Nova York, Washington, Pittsburgh e tal, toda a grande metrópole tem que ter abastecimento de produtos primários para abastecer o seu mercado consumidor, produtos perecíveis, verduras, hortaliças, leguminosas, essas coisas. Pecuária leiteira tem que estar próxima aí também, tá bom? Então, aqui no Nordeste, a gente vai ter o Green Belt voltado para abastecimento do mercado consumidor. Nessa região de número 2, vocês se lembram qual que é o clima? Isso aqui é a Flórida, né? Ó? Isso aqui é onde vocês vão lá todo semestre para Disney e tal. Agora vocês estão tristes, né? Porque não pode viajar todo mundo. Mas na época fora de pandemia, que vocês vão lá e viajam e tal, aqui é onde está, galera, a Disney, a Flórida. Vocês lembram qual que é o tipo de clima que a gente tem aqui? É um clima... Tropical. Tropical, exatamente, né? É o clima mais parecido com o clima brasileiro. Aqui vai ser o único local onde a gente vai conseguir ter o tipo de cultivo de frutas tropicais na Flórida. Então a gente vai chamar aqui de Fruit Belt. Ou seja, o cinturão das frutas. Então, que frutas que tem aqui? Frutas cítricas, frutas tropicais. Aqui, os principais cultivos que a gente vai ter é a produção de laranja e a produção de cana. Laranja e cana, tá? Laranja, os americanos amam o seu orange juice, né? Amam tomar o seu suquinho de laranja aí. Eu gosto muito de ver, assim, os seriados americanos, os filmes americanos, para vocês verem os costumes que eles têm em geral. Geralmente, no cafezinho da manhã, eles pegam o seu cereal lá, o seu Corn Flakes, por isso que tem o Corn Belt também. Pega o seu Corn Flakes e toma o seu humilde suquinho de laranja. Vocês já viram já os garrafões que ele tem assim, o suco de laranja na geladeira? Os garrafões gigantescos assim. Americano ama laranja, tá? E cana. Cana para conseguir fazer o açúcar e o etanol também. Se bem que o etanol deles não é feito majoritariamente pela cana, porque ele só tem um espacinho bem pequenininho para plantar cana. É feito principalmente a partir do milho, que a gente vai discutir daqui a pouquinho. Tá bom? Aí, pessoal, passado aqui, a gente sabe que aqui acontece um grande probleminha de vez em quando. Qual, senhor? Zéão. Ou seja, furacão, né? Ou seja, a gente tem que se ligar que o Fruit Belt é um local de bastante, digamos assim, dinâmicas climáticas acontecendo. Passa furacão, destrói aqui e tudo tal. E olha que coisa tensa. Quando passa o furacão, eles não conseguem produzir a laranja deles. De que eles vão importar a laranja? Ah, é nós, do Brasil. E aí, consequentemente, a gente exporta mais, fica menos laranja no mercado interno, consequentemente, a nossa laranja fica mais cara, tá? Então, o preço da nossa laranja, ele é muito variável de acordo com as dinâmicas atmosféricas norte-americanas. Interessante, né, ver como funciona o mercado. Tá. Mais um pouquinho aqui pro interior, galera. A gente vai ter um outro belt. Belt número 3 aqui. Famosíssimo Corn Belt. Ou seja, vocês, né, galera, que são referência no estudo da língua inglesa, Corn Belt quer dizer cinturão do milho. Então aqui você planta, obviamente, milho. Pessoal, por que que eles usam o milho deles? Para alimentação mesmo, né? Que eu falei para vocês. Os Corn Flakes dele, muito conhecidos, né?
Então, o milho usado para alimentação, mas não só. Eles usam para combustível. Que eu falei para vocês, o etanol, ele é feito aqui no Brasil a partir da cana. Na Europa, ele é feito a partir da beterraba, que é o menos produtivo de todos. E nos Estados Unidos, ele é feito a partir do milho. Se eu colocasse mais canina, o etanol brasileiro é o mais produtivo, com toda certeza, a partir da cana. O do milho é o intermediário. E o da beterraba é bem podrão, assim, tá? Gera muito pouco. Mas é o que os europeus têm ali, porque eles não conseguem produzir cana, tá bom? Então, ó, milho feito para o combustível. E também, galera, para ração. Ração de gado. O gado se alimenta ali com a ração. Professor, mas eu tenho uma dúvida. Eu nunca vi carro movido a álcool nos Estados Unidos. Como assim é feito para combustível? Verdade, galera. Vocês, né, que costumam viajar pelo mundo e viram em loco ali os carros norte-americanos, sabem que nenhum carro, que nem aqui no Brasil, vai. Não é que o carro é flex. Não existe carro que é movido somente a álcool nos Estados Unidos. Mas todo combustível americano tem misturadinho ali um pouquinho de etanol. Então você tem a gasolina e o etanol. E o etanol que eles misturam lá é o etanol feito de milho. Tudo bem? Aliás, eles até usam um protecionismo não tarifário contra a gente. Uma barreira não tarifária. Uma barreira social, aliás. Assim, Brasil, poxa, eu sei que você produz bastante etanol a partir da cana, tudo tal. Só que sabe como que é? Existem denúncias que na sua cana tem mão de obra escrava. E eu, nossa, eu, Estados Unidos, estou muito preocupado com a produção, com a utilização de mão de obra escrava aí na sua agricultura. Então, não vou importar. Claro, Miguel, tá? É só para proteger os agricultores locais deles. Tudo bem? Só Hummer Truck que eles trocam. Exatamente, tá? Perfeito. Fala aí, Ana, pode falar. Prof, qual é a principal cidade do Cinturão do Milho? Então, no Cinturão do Milho, você vai ter aqui, por exemplo, Atlanta. Atlanta é uma cidade que produz bastante milho. Atlanta, que dentre outras coisas, de referência, assim, é a sede da Coca-Cola, tá? Produz bastante, onde tem, né, a sede da Coca-Cola. É onde começou o Walking Dead, né? O Rick era de Atlanta. E é conhecido por ser a casa do Cinturão do Milho, tá bom? Tá sem bateria, meu? Por que, Gi, você tá falando isso? Eu tô no celular. Porque tá zoado alguma coisa? Não? Fala aí, Não, David, prof, pode tá falar. normal. É? Então tá. Fala aí, David. Professor, desculpe, qual que é o clima predominante aí nessa região 3? No 3? É. Aqui entre um clima tropical e um temperado oceânico. Tá? É mais um temperado oceânico aqui. É como se fosse uma área de transição. Ok, justo, obrigado. Imagina. Ah, entendi, Gil. Tá aparecendo um recadinho, não sei de quem é. Hoje, pior que não, meu. Eu gravo pelo celular, né? Porque pelo notebook eu não consigo deixar tipo, ele na altura da lousa. Mas eu carreguei ele a noite inteira, Gil. Acho que não é o meu, não. Tá? Bom. Então vamos continuar aí, ó. Além do Corn Belt. Se a gente expandir um pouquinho mais para o interior aqui, ó, aí a gente vai ter o cinturão de número 4. Pegando aqui, ó. Só antes, galera, tinha um print, tá? Que eu vou apagar aquela partezinha ali. Posso apagar? A gente vai ter o cinturão de número 4, que é o Cotton Belt. Ou seja, o cinturão do algodão. Que, obviamente, né, galera, já tem a produção de algodão. Mas para que a produção de algodão? A produção de algodão principalmente visando as indústrias têxteis americanas. Vocês, galera, que vão toda vez, né, para os Estados Unidos tal, e voltam com aquela baciada de roupa da Gap, da Hollister, da Abercrombie e por aí vai. Sabe onde que é a sede de todas essas fábricas? Porque a produção de algodão, ela fica aqui, ó. E a sede dessas fábricas?
Onde fica, vocês sabem? Fica na costa oeste dos Estados Unidos, numa cidadezinha chamada de San Diego, a capital da indústria têxtil norte-americana. Os Estados Unidos, ele é bem tradicional, assim, por ter capitais de indústrias. A gente vai ver isso aí logo mesmo, tá? Então, Seattle é a capital da indústria aeroespacial. É, Dallas é a capital da indústria extrativista, né? Petroquímica. Dallas, enfim, né? A gente tem San Diego, São Francisco e tal. Então, tem umas cidades que são bem referentes aí. Aqui a gente vai ter o Cotton Belt, a produção de algodão. Com certeza, galera, a maior produção, o maior cinturão que a gente tem é essa partezinha aqui mais central, ó, dos Estados Unidos. Essa partezinha que eu vou chamar de número 5, que é o famosíssimo. Eu não sei se meu inglês britânico vai dar conta da pronúncia correta, tá? Wheat Belt, ó. Alguém sabe o que é o Wheat aí? Não sabe o que é o Wheat? Meu Deus, galera. Produção de trigo, galera. Produção de trigo, tá? É, os norte-americanos, assim como todos os países que são temperados, que estão aqui no temperado, eles têm a produção muito forte de cereais, trigo, cevada, cereais, por aí vai, tá? E daí, professor? Só que o trigo deles é um pouquinho diferente. Por quê? Imagina, galera, que eu estou falando para vocês de uma extensão longitudinal muito grande. Então, a gente vai ter o trigo de primavera. E o trigo de inverno. Como assim, professor? O trigo de primavera, ele fica localizado um pouco mais para a região norte dos Estados Unidos. Já o trigo de inverno, um pouco mais para a região sul. Por quê, professor? Porque quando está muito frio, não dá para você plantar trigo aqui no norte dos Estados Unidos. É muito frio isso aqui, tá? Então, o que acontece? Aqui, a gente vai ter a produção somente no período de primavera. Já aqui, em que você consegue ter mais para baixo, né? Que você tem um clima mais ameno, um pouco mais agradável, você consegue ter a produção de trigo mesmo no período de inverno. Beleza? E galera, para finalizar os nossos belts, por enquanto, a gente tem um belt aqui, ó, nessa regiãozinha de número 6. Lembrando que essa região de número 6, a gente viu aula passada, na aula passada, que é uma região muito seca. Então a gente vai chamar isso aqui de dry farm, ou seja, a fazenda seca, tá bom? Qual a principal cidade que a gente tem? Cara, a gente pode ter Minnesota aqui, por exemplo, tá? No extremo norte, aqui nessas regiões centrais, até mesmo Dallas também produz bastante trigo. Depende muito de onde você está falando, mas do trigo mesmo, como é uma área muito extensa, não existe uma grande cidade. A gente fala que essa região central dos Estados Unidos é o que a gente vai chamar de o celeiro agrícola norte-americano. Ou seja, são as maiores cidades, as maiores produções agrícolas norte-americanas. Até pelo relevo, né? Vocês lembram do relevo como que é? Aqui a gente tem, galera, grandes desdobramentos modernos, não bom para ficar plantando. Aqui, além de ser muito mais urbanizado, a gente também não tem um relevo planinho. É como se fosse a nossa Serra do Mar, que são aqueles montes Apalaches. E aqui sim, é aquela região central americana. Aquela produção bem forte lá de trigo e tal. Nessa região de número 6, a gente vai ter a dry farm, a fazenda seca, que produz principalmente produtos cítricos. E utiliza-se de uma agricultura irrigada. Irrigada por quem? Irrigada pelo Rio Colorado. Tá? O Rio Colorado é um riozinho que passa por aqui. O que que os norte-americanos eles fazem? Eles utilizam da água do Rio Colorado, joga aqui para fazer uma irrigação. E claro, vocês, galera, como são referência no conhecimento de pedologia, tá? Verdade, né? Obrigado, galera. Professor, você não sabe número romano. Verdade, desculpa, galera. Tá vendo? Eu quero deixar ela mais chique com o número romano. Olha o que eu faço. Uso todo o esquema aqui, ó. Obrigado. Sim, a pergunta.
Qual era a pergunta mesmo? Ah, sim. Vocês, galera, que são referência na pedologia, sabem? Pedologia, pessoas, até seria referência se eu soubesse o que é pedologia. Pedologia é o estudo do solo, tá? Qual que é o problema ambiental, o problema no solo que acontece quando você fica irrigando muito regiões semiáridas ou áridas? Como é o caso da costa oeste dos Estados Unidos. Qual que é o problema ambiental, vocês sabem? Vocês já chegaram a estudar formação do solo já, pedogênese e tal, com o Júlio? Ou ainda não chegaram nessa parte? Eu acho que não, prof. Não? Tá. Então, então beleza, vocês vão saber ainda sem grandes problemas. Galera, o que que acontece, ó? Presta atenção. Tem aqui o riozinho que eu falei pra vocês, que é o famosíssimo Rio Colorado, que ele passa por aqui, e aí você pega parte dessas águas, desvia, para abastecer essa agricultura seca, essa fazenda seca. Essa água do Rio Colorado, galera, como é um rio, é uma água doce. Só que, convenhamos, uma água doce, não é que ela é doce efetivamente, né? Uma água doce, ela nada mais é do que uma água menos salgada. Mas ela continua tendo vários sais minerais. Então, você está jogando sais minerais, evapora a água, sobra o sal. Joga mais água com sais minerais, evapora a água, sobra o sal. Joga mais água com sais minerais, evapora a água, sobra o sal. Com o passar do tempo que você vai irrigando, vai acontecer aqui um probleminha conhecido como a salinização. Salinização. Então, essa regiãozinha aqui, ó, da dry farm, o que o vestibular mais cobra é o processo de salinização do solo. Vocês vão ter, galera, com certeza, com muito mais detalhes com o Júlio, tá? Porque ele vai ter aula específica, só para falar sobre os problemas ambientais do solo, erosão, ravina, voçoroca, sulcos, salinização, mas só para vocês entenderem bem simplesinho, tá? Aqui a gente vai ter o Rio Colorado passando, joga água do Rio Colorado, evapora a água, sobram sais minerais. Se você vai fazendo isso constantemente, você vai deixando aquele solo saturado em sais minerais. Só que legal, ele fica fértil. Não. Se você tem um solo muito salgado, muito salinizado, ele começa a não reter mais água, consequentemente não desenvolve matéria orgânica, consequentemente não desenvolve vegetação, tá bom? Então aqui, ó, é um grande problema ambiental que acontece. Claro que a galera aí, galera, é podre de rico, tá? A Costa Oeste, a gente costuma falar que é como se fosse o Anália Franco dos Estados Unidos. Só como assim, Anália Franco dos Estados Unidos? Não sei se alguém mora próximo ali do Anália Franco, mas é a região dos novos ricos, sabe? Sabe aqueles ricos que ainda não sabem que são ricos assim? Aquela classe média em expansão agora? Agora não, né? Mas uns 20 anos atrás? Professor, eu estou do Anália Franco, desculpa, tá? Eu zoou porque eu morava não lá, mas morava próximo de lá. O Anália Franco é uma regiãozinha próxima do Tatuapé. A gente fala que são os novos ricos. É a mesma coisa com a Costa Oeste. Os ricos de verdade dos Estados Unidos, eles ficam no Nordeste dos Estados Unidos, mas os novos ricos, a galera mais que ganhou dinheiro mais rápido, assim, digamos, aí, hoje está morando mais próximo ali de Los Angeles, San Diego e por aí vai. Tá bom? A galera de lá me faz. É, então. Galera, tudo bem? Belezinha? Tem alguma dúvida sobre isso? Pode abrir o microfone aí e falar, hein? Sem problema. Professor, eu acho que tem dúvida no chat. Ah, é? Deixa eu ver aqui. Por conta. Ah, sim, desculpa isso, eu não tinha visto. Por conta do frio, tem variação de cultura do trigo na parte norte ou fica inutilizado durante o inverno? Isa, praticamente inutilizado, tá? O que você consegue fazer é um pouquinho de cinturão verde para as maiores cidades que ali existem, mas praticamente inutilizado. Não dá para fazer nada. É muito, muito frio. Então, a não ser que você coloque numa estufa e faça uma produção mais localizada, mais regional, você não consegue fazer praticamente nada ali, tá bom? Deixa eu ver se tem mais dúvida aqui. Por que a produção têxtil é do outro lado do país? Ah, legal, Samuel. Então, ó. Na verdade, o que surgiu primeiro foi a produção, o Cotton Belt, né? O que surgiu primeiro foi a produção agrícola aqui. E aí, consequentemente, depois de 1950, 60, que começou a ocupar a parte oeste, desenvolveu fortemente uma indústria têxtil. Digamos assim, está começando a migrar. Algumas produções de algodão estão começando a vir para cá. Mas como tradicionalmente a produção de algodão era na costa sudeste, até porque, Samuel, talvez você se lembre, que. Não sei se você já chegaram a ver isso em história geral, tá? Os Estados Unidos, ele teve aquela guerra de secessão, a guerra do Sul contra o Norte. O que que o Sul plantava mesmo?
Algodão, concorda? Não era o sul que era escravista, plantava algodão, plantation, exportação? Então, esse algodão que aqui sobra é um resquício daquele algodão lá do século XVII, do século XVII, século XVIII. Ok? Então tá, galera, pode tirar um print aqui, ó. Professor, eu vou ter que decorar tudo isso? Não, só isso, porque tem mais coisa, tá? O senhor não acabou os belts ainda? Não, claro que não. A gente viu só da agricultura e a pecuária. Tem pecuária aqui também. Calma aí, então. Pode tirar um print. Fih, eu posso Era. falar. Ah. É, você já assistiu aquele documentário? Não lembro de onde é, Destiladores? Destiladores não. Fala sobre a bebida mais famosa, alcoólica dos Estados Unidos, que é o moonshine. E ele é feito de milho. Eu posso usar como se fosse um destaque, porque, tipo, é um mercado que tá cada vez mais em crescimento. Acho que sim, era uma coisa interessante, né? Às vezes o vestibular ele pega essas atualidades aí para falar sobre alguma coisa mais tradicional. Moonshine chama. Moonshine é como se fosse uma bebida destilada alcoólica, o que já seria alcoólica no caso. Desculpa a redundância. Entendi. Ah, legal, pode ser usado também. Pode ser usado também. Nunca vi, é que eu não sou muito ligado assim, Eu né? tava falando mal, pode falar, prof. Prof. Diga aí, diga aí. É, professor, Samuel é especialista em bebidas alcoólicas. É, Samuel, você conhece todas? Você já experimentou um chá, Samuel? Samuel dormiu? Galera, vamos lá, ó. A gente tem aqui a pecuária. Só que a pecuária é um pouco mais simplesinha, tá? Pelo menos é mais simplesinha. A pecuária só tem dois grandes belts. Um belt. Vou até fazer menorzinho aqui pra vocês, ó. Outro Estados Unidos aqui. Um belt bem grandão aqui no sul dos Estados Unidos. Vou colocar de número um. E outro belt menorzinho aqui na costa nordeste dos Estados Unidos. Esse de número um a gente vai chamar de ranching belt. Esse ranching belt nada mais é do que uma pecuária bovina de corte. Geralmente feito, pessoal, de maneira bastante extensiva. Só que o que é uma produção extensiva? Que você não usa grande tecnologia na produção. O gado é criado mais solto, se alimenta com, ao invés de ração, se alimenta muito mais de um pasto que existe ali, né? Um pasto natural. É um gado criado mais solto. Isso é uma pecuária extensiva, típica aqui do sul dos Estados Unidos. Imagina quando vocês vão ver aqueles filmes americanos e tem aquelas cenas de faroeste, ali bem no sul dos Estados Unidos, sabe? O Texas ali, ó, bem conservadorzão e tal. E aí, verdade, hamburgueria, galera. Você vê hamburgueria, tem muita coisa relacionada ao Texas, né? Às vezes você tem aqueles caras lá, uma estrelinha, chapéuzinho de cowboy e tal. Isso tudo é referência ao Ranching Belt, tá? Texas Burger, por aí vai. É tudo referência ao Ranching Belt. Essa pecuária bovina de corte aqui do sul dos Estados Unidos. Extensivo, gado criado bem solto e tal. Só que, lembra que eu falei para vocês do cinturão verde? Produção agrícola próxima do mercado consumidor. Tem que ter toda a produção agrícola, aliás, todo o mercado consumidor tem que ter o seu cinturão verde, produções de hortifruti e granjeiro, mas tem que ter também uma pecuária leiteira. E aí a gente vai ter aqui o famosíssimo Dairy Belt. Se alguém souber o que é Dairy, galera, aí é destaque, hein? Referência. Alguém sabe o que é Dairy? Dairy. Em estadunidense, obrigado. Dairy em inglês, galera, significa laticínio. Então aqui a gente vai ter o cinturão dos laticínios. Ou também conhecido como o Milk Belt. E aí o que acontece, galera? Quando você tem um abalo sísmico nos Estados Unidos, você vai ter um milk shake. Entendeu a piada? Parei, galera, desculpa. Professor, são 7:30 da manhã. Eu não tô a fim de ouvir piada agora. Desculpa. Ó, mas
Nessa, brincadeira, até porque abalo sísmico você só tem na costa oeste, tá? Você não tem no nordeste. É que eu fico pensando, sempre que eu vou dar essa aula nos Estados Unidos, eu fico a aula inteira pensando que eu vou chegar nesse momento para fazer essa piada, entendeu? Que você vai ter o Milk Belt e para ter o Milkshake. Tá bom, parei. Aqui, galera, esse Dairy Belt com o Milk Belt, ou Milk Belt, é uma pecuária leiteira. É que vocês não estão com o microfone aberto, mas eu sei que em casa vocês estão rindo muito dessa piada, eu sei, tá? Uma pecuária leiteira. Pecuária leiteira. E geralmente uma produção muito mais intensiva. Ou seja, em pequenas propriedades. O gado criado meio confinado, ao invés de se alimentar de pasto, até porque não tem pasto aqui, né? Se alimenta de ração e tal. E por aí vai. Beleza? Ou seja, pessoal, ó, de agropecuária são oito belts que vocês têm que saber. Credo, professor, mas cai muito isso? Então, vai, em universidades públicas, pegando aí as maiores, né, que a gente tem, pelo menos em São Paulo, FUVEST, Unicamp, Unesp e tal, eu diria para vocês que de 0 a 10, uma nota de 2 a 3. Ou seja, raro cair, raro. Faculdades particulares, inclusive de medicina, né? Ou outras, aí, Mackenzie, PUC e tal. De 0 a 10, 6 ou 7. Elas adoram, juro, não sei por quê, ficar cobrando esses belts nos Estados Unidos. Juro, galera. Muitas vezes a gente não sabe em detalhe nem as produções agrícolas brasileiras, mas a dos Estados Unidos a gente sabe. E isso aparece nos vestibulares, tá? Então, assim, é bom vocês terem uma noção de localização, sim. Beleza? Posso apagar, galera? Pode? Tem alguma dúvida? Não? Então tá. Eu acho que tem alguém com o microfone aberto aí sem querer, hein? Ah, sim. Então. Vou apagar aqui então, hein? E aí, entramos nele. Agora, o setor secundário da economia americana, o setor das indústrias. Estados Unidos era uma referência na indústria mundial, tá? Do setor secundário, eu diria para você, Vera, que os Estados Unidos, ele passou a ser mais forte, assim, digamos, passou a ser muito mais desenvolvido, quando a gente pega, que nem eu falei para vocês, Estados Unidos estava aqui, belezinha. E aí nós tivemos o Sul contra o Norte, na famosíssima Guerra de Secessão. O Norte contra o Sul. Para a sorte dos Estados Unidos, o Norte acabou ganhando, e o Norte, que tinha uma política muito mais industrial, a indústria vence a Guerra de Secessão. E aí, os Estados Unidos, ele deixa de ser um país agroexportador de algodão, com as suas plantations, tudo tal, aquele modelo bem subdesenvolvido de colônia de exploração, e passa a ser um país que depende bastante da produção industrial. É nesse momento que os Estados Unidos ele começa a se fortalecer. Então, percebam, ó, esse próprio desenho esquemático que eu fiz para vocês, ele já ajuda vocês a entenderem aonde que está a indústria tradicional dos Estados Unidos. Para onde que está a indústria tradicional? No Nordeste. O Nordeste dos Estados Unidos é o local da indústria mais tradicional americana. Até hoje. Não é a maior produção industrial. A maior produção industrial hoje já se deslocou aqui, ó, para a região oeste. Mas aqui é a indústria tradicional. As indústrias pesadas, tudo tal. Beleza? E aí, a gente vai ter, galera, olha que interessante. No século. Bem no finalzinho. Final do século 19, a gente vai começar a ter um aumento da produção industrial americana. Até porque vai se desenvolver um novo modelo de produção, vai ter desenvolvimento aqui de um modelo na costa oeste, hein? Na costa, aliás, nordeste, no modelo taylorista. Fordista. Isso aqui que é esse modelo taylorista-fordista?
revolução na maneira como se produziam as coisas no mundo. Começou nos Estados Unidos, claro, mas isso acabou se espalhando para o mundo. Esse contexto do final do século XIX, se vocês bem se lembram das nossas aulinhas lá no comecinho do ano, eu falei para vocês que era o contexto da Segunda Revolução Industrial. E naquele momento eu falei assim, gente, ó, tem um modelo de produção que se desenvolveu, que era o modelo fordista. Mas você acha que eu vou falar mais sobre ele depois. Chegou o momento, tá? O que é esse modelo taylorista fordista que se desenvolveu nos Estados Unidos no final do século XIX? O Taylor foi o cara que pensou no modelo. Um teórico, tá? Um pensador, um cientista aí das ciências humanas. O cara é conhecido por ser meio neurótico. Neurótico da cabeça mesmo. Isso eu lembro que eu contei pra vocês. Lembra? Que para ele fazer, galera, as produções, para ele fazer os caminhos que ele ia até o trabalho, para ele conseguir pregar um prego, tudo ele calculava. Qual seria a lei do mínimo esforço? Só que ele pensava para fazer isso, né? Não é que nem a gente, assim, que tipo, só deita e dorme, beleza? Ele fazia todos os cálculos para saber qual que seria o menor caminho possível para ele chegar até determinado local, qual seria a angulação do martelo que ele deveria levantar para dar mais marteladas por minuto, mas não tão fraco, que não atingisse o... para que atingisse o prego, né? Com força e tal. E aí, ele fazia todos os cálculos possíveis. A ideia dele era você ter aqui, galera, lembrando, né? No Nordeste dos Estados Unidos, era você ter uma produção em massa. Como assim, professor? Segundo Taylor, o Ford depois vai se aproveitar disso, segundo Taylor, quanto você tivesse, se você conseguisse produzir o máximo possível, melhor. Não é uma produção por demanda, é uma produção que você produz e depois vê se alguém vai precisar ou não, tá? A gente vai ter aqui uma especialização e alienação do trabalhador. Tá? Como assim, professor? Especialização no sentido que o cara, ele vai sempre fazer exatamente a mesma coisa. Esse é o modelo de produção. Por quê? É diferente de eu falar para vocês que é um trabalhador qualificado. Um trabalhador qualificado, ele é um cara, galera, que, assim, digamos, ele precisa fazer uma universidade e tal, essas coisas, ou curso técnico, né? Para se qualificar com mão de obra. Um trabalhador especializado, não necessariamente. Um trabalhador especializado, ele pode ser uma mão de obra muito pouco qualificada. Só que ele pode ser especialista naquela coisinha. A grande referência que você tem que pensar, e acredito que todo professor de geografia, quase dever deles, tá? No ensino médio ou fundamental passou para vocês, era você fazer uma... Vem aquele filme Tempos Modernos, do Chaplin. E que o Chaplin, ele é um trabalhador qualificado? Imagina, né, galera? Mas ele é um trabalhador especializado. Por quê? Ele repete tantas vezes aquela manobra de ficar apertando as porcas, que ele deve ser o melhor apertador de porcas que existe no mundo. Tudo bem? Então você especializa o trabalhador. E, galera, espera só um pouquinho, rapidão, ó. Desculpa, galera, ó. Então você vai ter uma especialização do trabalhador, tá? Você vai ter uma... o trabalhador completamente especializado e também alienado. O que é um cara alienado? É um cara que não sabe o que ele produz, não sabe para que ele serve naquela fábrica. Então, por exemplo, vai, se a gente pegar o filme do Chaplin mesmo, o que o Chaplin produzia? Você não sabe o que ele produzia naquela fábrica, sabe por quê? Porque o autor do filme, ele queria que você não soubesse o que o cara produz. Ele era um cara, o Chaplin era um cara completamente alienado. Ele apertava o parafuso ali, mas o que ia virar aquilo? Um carro? Sei lá, uma casa não, né, mas... Enfim, qualquer produto, não sei. Essa era a ideia, você especializa e aliena o trabalhador. Aqui, você vai ter um produto, né? Produção em massa, ou seja, um produto sem customização. E que você consegue controlar direitinho o tempo do trabalhador. Como assim, professor? A
aqui já começa a entrar o Ford. O Ford não era um gênio da raça, vai, digamos, tá? Não era um cientista ou coisa que valha. Mas é um cara que tinha dinheiro e que queria melhorar a sua indústria. O que que ele fez? Ele pegou todos esses conceitos básicos do modelo taylorista e aplicou na prática. Aplicou onde? Na sua indústria. Aliás, talvez a grande revolução que ele tenha colocado seria justamente esse controle do tempo do trabalhador. Como que ele conseguia fazer isso, esse controle? A partir de uma esteira rolante. Então você tinha lá no filme do Chaplin, por exemplo, quando o cara queria acelerar a produção, ele ó, acelera as máquinas, aí a esteira começava a ir mais rápido, o trabalhador tinha que trabalhar mais rápido. Quando ele queria diminuir, mesma coisa. Tá? O Fordismo, então, é praticamente a mesma coisa que o Taylorismo. Só que o Taylorismo é a teoria, é o cara que pensou na ideia, e o Ford, ele colocou essas ideias na prática. Principalmente colocando o controle do tempo do trabalhador numa esteira rolante. Então, questão assim, por exemplo, e não era um cara, tipo, vai, ah, você é malvadão e tal. O Ford mesmo, ele tinha uma ideia, galera, de aumento do consumo. E para conseguir aumentar o consumo da população, o que que ele pensava? Eu preciso pagar bem meus trabalhadores. Então, uma coisa que fez a indústria do Ford crescer foi que ele pagava bem os seus trabalhadores para que esses trabalhadores virassem mercado consumidor para os seus produtos. Ele sabia, né, que não existe burguês sem cara que compre, né, sem mercado consumidor. Então, esse modelo fordista, ele precisa muito de uma classe consumidora. Ele precisa muito de uma classe C, vai, digamos assim, de uma classe média, uma classe consumidora. Por isso que os recursos que a indústria fordista pagava era até bem que interessante, assim, até que bem, bem, bem boa. Certo? Dúvidas, galera, até aqui? Vocês estão bem ainda? Tira um print aqui, então. Posso apagar? Então tá. Apagar, hein? Então, galera, o que que aconteceu? Ó, isso foi o início da indústria norte-americana, né? Começou aí, tudo tal. Se eu desenhar um outro mapinha dos Estados Unidos para vocês, de novo. Sim, é importante. Outro mapinha dos Estados Unidos. Aqui na costa nordeste, que é onde teve essa indústria mais tradicional, tal, a gente vai chamar de manufacturing belt, em que vai ser essa indústria mais relacionada. Eu também tá um pouquinho aqui, ó. Essa indústria, galera, mais relacionada à Segunda Revolução Industrial. Então, a indústria mais tradicional. Indústria da Segunda Revolução Industrial. Aqui nós temos, por exemplo, grandes reservas minerais na costa nordeste. Aqui a gente vai ter muito carvão e ferro. Olha que beleza. Justamente era o que é preciso para você desenvolver uma indústria bem interessante. Aqui, até hoje, a gente vai ter a famosíssima indústria pesada americana. Só que o que é uma indústria pesada? Uma indústria pesada são siderúrgicas e metalúrgicas. Porque assim, a gente sabe, né? A indústria de base. A indústria de base é aquela mais poluente, aquela que mais consome recursos e tal. Ela está localizada ainda no Nordeste dos Estados Unidos. Beleza? Uma indústria mais tradicional, uma indústria. Hoje, a gente pode falar que aqui existe até a produção dos chamados manufaturados. Indústria têxtil, um pouquinho, tá? A indústria de calçados. Por quê? Porque é um processo natural do capitalismo. Isso ficou muito forte, essa industrialização, principalmente no século XIX, que nem eu mostrei para vocês. Só que acontece, vamos ver o processo natural? Você começa a industrializar. Aquela região começa a atrair mais trabalhadores, começa a desenvolver um comércio. Começa a ter um setor de serviços, bancos, bolsa de valores. Você começa a encarecer aquele custo de produção.
E, naturalmente, as indústrias que ali estavam, porque existia mão de obra, porque existia matéria-prima, elas começam a ficar um pouco descontentes com o que existe ali. Meu Deus, muito caro produzir aqui. E aí eles começam a procurar novos lugares para produzir. O que, que a indústria americana começou a fazer? Saiu desse manufacturing belt e começou a migrar para a costa oeste e costa sul dos Estados Unidos. Fundando, galera, aqui na costa oeste e na costa sul, um novo belt, o chamado Sun Belt. Essa migração, ela vai acontecer principalmente pós-segunda Guerra Mundial. Essa migração acontece principalmente pelo alto custo de produção. Eu diria para vocês, galera, ó, que esse pós-Segunda Guerra Mundial, os motivos que aconteceram foram o alto custo de produção, mais a ocupação do Pacífico. Sabe por quê? Ocupar o Pacífico. Pós-Segunda Guerra Mundial, vocês sabem que começa no período geopolítico, Guerra Fria. Vamos pensar. O que existe aqui, ó, do lado oeste norte-americano? China, Rússia, União Soviética na época. Ou seja, as maiores potências geopolíticas do mundo socialista estavam próximas da costa do Pacífico. O que, que você tinha na costa oeste aqui do Pacífico? Um imenso deserto. Ou seja, os Estados Unidos, ele quis ocupar, ele quis desenvolver, até para auxiliar militarmente, financeiramente, os seus maiores parceiros ali da região. Coreia do Sul, Japão, percebe? Então começa a ter uma migração nesse momento pós-Segunda Guerra Mundial, nesse momento de Guerra Fria, uma questão geopolítica de ocupação do Pacífico, somado, claro, aos menores custos de produção. Aqui é muito mais barato produzir. Aqui está ficando caro, aqui é muito mais barato. Para vocês terem uma noção, galera, de como essa área hoje não tem mais aquela produção industrial, a gente até dá um apelido para esse manufacturing belt. A gente vai chamar isso aqui hoje de o Rust Belt. Isso aqui que é Rust? Ferrugem. Então, hoje, o manufacturing belt, ele é conhecido como o cinturão enferrujado. Por quê? Porque as indústrias que aí tinham, o que ficou é a indústria de base, uma ou outra indústria têxtil, de calçado, coisa básica, né, da segunda revolução industrial, mas as principais indústrias saíram daí. É muito caro. E aí, a grande referência que a gente tem, desse Rust Belt, o exemplo que a gente pode dar, é o exemplo de Detroit. Por quê, professor? Detroit, vamos ver se alguém sabe, hein? Responde aí no chat, por favor, que eu tô achando que vocês estão dormindo, que vocês não vão me respondendo. Detroit, galera, é o berço de qual indústria americana? Pode responder no microfone também, hein? Isso, beleza. Carro e robô. Exatamente, né? Galera, a gente vai ter, ó, aqui em Detroit, a indústria automobilística. Indústria automobilística. A indústria automobilística, montadoras norte-americanas, GM, Ford, Chrysler, todas elas começaram em Detroit, o berço da indústria automobilística norte-americana. Hoje, qual dessas indústrias está em Detroit? Só nenhuma. Para vocês terem uma noção, Detroit caiu, galera, nos últimos 40 anos, mais de metade do seu PIB. Porque a indústria não fica... É muito caro produzir em Detroit, percebe? Então, de maneira geral, as indústrias, elas foram saindo daqui, elas foram saindo dos Estados Unidos e foram se concentrando em outras regiões. Algumas vieram para a costa oeste e para a costa sul, do chamado Sunbelt, e outras acabaram indo para outros países até, né? Para a China, para o México, para o Brasil, onde o custo de produção é muito mais barato. A gente não pode esquecer também que nesse contexto estava surgindo a globalização. A globalização que pregava aumento da circulação de informações, melhoria dos meios de transporte. Então, no manufacturing belt, convenhamos, você precisa estar bem próximo do mercado consumidor para conseguir manter um controle rígido da produção e tal. Hoje em dia, você consegue terceirizar a produção. Ah, vai produzir longe. Não precisa ficar perto da sede.
a comunicação é tão eficiente, a comunicação é tão boa, tá? Que não precisa ter isso. Deixa eu ver aqui, ó. A gente pode relacionar essas saídas das indústrias com altos índices de violência em Detroit? Pode sim, viu, Samuel? Tá? É, pode sim. O Detroit é uma cidade, né, bastante violenta, justamente por conta desse aumento da desigualdade social. Pode sim, tá bom? E aí essas indústrias acabaram migrando para o Sun Belt. O Sun Belt, aqui a gente vai ter, galera, as famosíssimas. Calma aí. As famosíssimas indústrias de ponta. Indústrias típicas, não da segunda, mas típicas da terceira revolução industrial. Tá? Sobre qual que é a grande referência que você pode colocar para a gente? Não há grande referência. Eu vou colocar as grandes referências. A gente tem aqui, por exemplo, uma cidadezinha chamada de Seattle, que é a capital da indústria aeroespacial americana. Que, aliás, com grande atualidade, aí vocês viram que essa indústria de aviação não vai mais comprar a Embraer. Aqui nós temos a fábrica da Boeing. A Boeing se localiza aqui em Seattle. Se a gente descer um pouquinho, a gente vai chegar em San Francisco. Galera, de verdade, destaca com muita força São Francisco. Por quê? Porque São Francisco talvez seja assim, o que mais cai em vestibular dos Estados Unidos a respeito das indústrias. Em São Francisco vai ser onde a gente vai ter o famosíssimo Vale do Silício. Só que o que é Vale do Silício? Vale do Silício é porque tem muito silício? Não, tá? Silício é um mineral, componente utilizado em componente de informática, né? Enfim, componente de informática. O que que acontece? Os Estados Unidos não é que, né, aí tem muito silício. Aí eles utilizam muito silício, porque a gente vai ter aqui uma grande produção de coisas, de indústrias relacionadas à informática. Google e Apple, por exemplo, estão localizadas em São Francisco. É a sede aí. Sorry, daí. E daí que isso aí vai fazer com que a gente tenha um chamado tecnopolo. O Vale do Silício, com toda certeza, é o tecnopolo mais conhecido do mundo. O Vale do Silício é o tecnopolo mais conhecido do mundo. Vocês estão notando isso? O Vale do Silício é o tecnopolo mais conhecido do mundo. Nossa, que legal, um tecnopolo, é tal. Mas o que é um tecnopolo, né? Tecnopolo é quando você tem uma produção de conhecimento associada à aplicação industrial. O que eu estou falando para vocês? Que em São Francisco você tem uma série de universidades que produzem conhecimentos relacionados à informática e uma série de indústrias que utilizam esse conhecimento. Quando você consegue integrar produção de conhecimento, ciência, aplicação industrial, ou seja, técnica, você aplica ciência técnica, você tem o desenvolvimento aqui de um tecnopolo. O Vale do Silício, em São Francisco, é o maior tecnopolo do mundo. O Vale do Silício, nos Estados Unidos, é o maior tecnopolo do mundo. A gente pode perceber, galera, que alguns países, a gente fala, ah, é o Vale do Silício indiano, Bangalore. Bangalore a gente fala Vale do Silício indiano. Aqui no Brasil, né? São José dos Campos. É o Vale do Silício brasileiro, e por aí vai. Mas é quando você consegue ter esse tecnopolo. Então, a produção de conhecimento associada a essa aplicação industrial. Tudo bem? Descendo mais um pouquinho aqui, ó, a gente vai chegar em San Diego, em que nós vamos ter, galera, a grande produção da indústria têxtil, que eu falei para vocês, todas as marcas que vocês usam aí, Gap, Abercrombie, Hollister, todas elas são feitas em San Diego, tá? A capital da indústria têxtil americana. Se a gente descer aqui mais um pouquinho, nós vamos chegar em Dallas, a capital da indústria petroquímica dos Estados Unidos. Vindo um pouquinho para cá, assim, ó, a gente chega em Houston, a capital da indústria espacial americana. A gente não pode esquecer, galera, que a NASA
Houston, we have a problem. Ó, tá? É, tá localizado em Houston. E eu sei que vai sair um pouquinho, mas eu acho legal falar. Mais próximo aqui, galera, de Atlanta, a sede da Coca-Cola. Mas também de uma série de outras indústrias alimentícias, tá? Então, eu coloquei para vocês alguns exemplos de cidades importantes com as suas respectivas produções industriais. Todas essas indústrias, elas surgiram pós-Segunda Guerra Mundial, no contexto de Guerra Fria, numa tentativa dos Estados Unidos de explorar o baixo custo de produção, tá? E tentar aproximar a ocupação da costa oeste dos Estados Unidos. Entendi. Pessoal, entendi tudo da aula, tudo. A minha conclusão, então, é que o Nordeste hoje, ele perdeu importância econômica, né? Porque você chamou de Rust Belt? Não. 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 Se eu perguntar para vocês hoje, qual é a região mais importante economicamente dos Estados Unidos? Nordeste. Toda certeza, galera. Professor, mas você falou que a indústria saiu daí. Não é o Rust Belt aí agora? Sim. Vamos tentar fazer uma associação com São Paulo? São Paulo hoje. São Paulo já foi o berço da indústria nacional. São Paulo hoje tem indústria no município de São Paulo. Claro, pouquíssimas. Pouquíssimas. Então quer dizer que São Paulo perdeu importância econômica, né? Já que São Paulo não tem mais indústria. Percebe como é errado esse raciocínio? Galera, nós não estamos mais no capitalismo industrial. Era no capitalismo industrial, né? Que você ter a indústria, tal, te fazia ser desenvolvido. Hoje, nós estamos no capitalismo financeiro e informacional. Ou seja, você ser a sede dos bancos, a sede das principais empresas, ter os principais meios de comunicação, conseguir se comunicar de maneira eficiente, isso é a parte mais importante do capitalismo. Então, o Nordeste, não é que ele ficou mais pobre, ele mudou a sua economia. Hoje é uma região que depende muito mais do setor terciário do que propriamente do setor secundário. O de indústria que a gente tem aqui no Nordeste ainda, principalmente carvão e ferro, só. Agora, carvão e ferro não, né? Siderúrgica e metalúrgica, perdão, indústria pesada. Agora, na costa sul e na costa oeste dos Estados Unidos, as novas indústrias estão se desenvolvendo. Não é que é uma região pobre, claro que não. Mas o Nordeste ainda hoje é a região mais importante dos Estados Unidos. O Nordeste é a região mais importante dos Estados Unidos. Vocês têm dúvida? Eu falei muita coisa aqui, galera. Impossível que eu não tenha dúvida. Professor. Fala aí. Repete de novo por que o Nordeste é importante. Tá. Porque pensa assim, ó. Foi o Breno que falou, né? Sim, professor. Breno, pensa o seguinte, ó. O Nordeste, hoje, nós estamos sobre a égide do capitalismo financeiro e informacional. Eu acho que para você conseguir entender, Breno, é legal você associar a São Paulo, ao esquema do Brasil. São Paulo hoje não é mais uma região que tem bastante indústria. Convenhamos, por que a indústria não está aqui em São Paulo? A mão de obra é muito cara, os sindicatos são muito organizados, a fiscalização ambiental é muito intensa, o trânsito é muito grande. Então, todos esses são fatores que meio que afastam a indústria de São Paulo. A indústria não produz mais aqui em São Paulo, não tem por que fazer isso. Ela acaba produzindo no interior, em outras regiões do Brasil e tal. Quer dizer, então, que São Paulo, por não ter mais indústria, não é mais uma região importante? Claro que é, né? Tá bom? Até porque São Paulo é uma região hoje que, galera, é o a Bolsa de Valores do Brasil. Onde está? Em São Paulo. Bolsa de Valores dos Estados Unidos, Nova York e Nasdaq, Nordeste dos Estados Unidos. A sede das principais empresas, pensa nos bancos. Era banco, onde está hoje? Ou na Avenida Paulista ou na Berrini. Percebe? Sede aqui em São Paulo. Então, o setor de serviços, que é o que mais lucra, que é o mais importante dentro desse capitalismo financeiro e informacional, ele ainda está no Nordeste. Ele ainda está nas maiores cidades. O que não está mais no Nordeste é as indústrias. Mas isso não quer dizer que o Nordeste perdeu importância econômica. Quer dizer que ele mudou a sua forma de ganhar dinheiro. Hoje ganha muito mais dinheiro com bancos, royalties, produção de conhecimento, com o setor de serviços, do que propriamente com a produção industrial. Tá? Fala aí, David. Professor, eu não sei se foi você que tinha mencionado o quarto setor. Acho que foi o Júlio que ele estava falando do possível quarto setor, sabe? É possível... Robótica, né? Isso. É possível, tipo, o Nordeste norte-americano perder a autonomia no futuro, já que é predominante o terceiro setor, só que a tendência
se transformar para o quarto setor, sabe? E já que, tipo, a gente tem o Tecnopolo ali no, na costa oeste, né? Aí sim, David, pode ser que no futuro sim, tá? Concordo com você, acho legal a associação. Queria mais chamar a atenção de você, David, porque olha, uma coisa, cuidado, hein? Também você falou o quarto setor, o terceiro setor. Para mim, David, quando você fala isso para mim, você fala assim, ah, o terceiro setor. O que que eu entendo? ONG. Porque existe uma diferença entre setor terciário e terceiro setor. Setor terciário é o setor de comércio e prestação de serviços. Terceiro setor é o setor da economia, que é privado, sem fins lucrativos. Então, ONGs, igrejas, tudo tal. Obviamente, né, David, pode errar, não tem problema, tal. Mas só para você ficar na hora de fazer uma questão dissertativa, tal, porque, juro, eu corrijo muito a questão dissertativa também. O que os alunos erram? Fala assim, ah, o setor de comércio e serviços, o terceiro setor, está crescendo muito, tal. Não, o terceiro setor é o setor privado, sem fins lucrativos. O setor quaternário, que é o setor da robótica, da inteligência, aí sim. É, aí pode ser, né? Porque isso realmente, ainda hoje a primazia está no Nordeste, mas pode ser hoje com as indústrias de ponta, que o Vale do Silício e tal, aí comece a atrair hoje, comece a equilibrar um pouco mais as coisas. Aí sim, David. Beleza, valeu, professor. E o Júlio Imagina. já tinha mencionado isso já, dessa confusão aí. Do Tinha terceiro esquecido. setor. É. Galera, porque olha isso, ó. Vocês não podem confundir terceirização com terciarização com terceiro setor. São coisas completamente diferentes. Terceirização é quando você terceiriza um serviço, né? Então você contrata, por exemplo, alguém para, sei lá, ser a cantina do seu colégio. Terciarização é o aumento do setor terciário, que é o comércio e prestação de serviços. E terceiro setor é tudo aquilo que é privado sem fins lucrativos. Então, uma igreja, uma ONG, por aí vai. Tá bom? Cara, pode tirar um print aqui. Ficou meio poluída essa imagem. É que eu não queria fazer várias. Acho que dá para sintetizar tudo numa só. Beleza? Ok. Vou apagar aqui, tá? Esse modelo, galera, da terceira revolução industrial, ele se utiliza de uma concepção toyotista, um modelo toyotista de produção. Professor, por que você não colocou pra gente? Porque eu vou falar para vocês o toyotismo quando eu chegar em Japão. Tá? Mas já vai sabendo aí, ó. É que eu já tinha colocado para vocês quando eu falei das revoluções industriais. Mas já vai sabendo que o modelo da Costa Oeste é um modelo toyotista de produção. Beleza? E aí, galera, chegamos nele, no setor terciário, que não há grandes destaques no, nos Estados Unidos, assim. É um setor terciário forte, o comércio bem intenso, tudo tal. Então, eu vou começar a falar para vocês um pouquinho mais sobre as crises que aconteceram. No setor terciário, eu diria para vocês, cara, que os Estados Unidos tem bancos e bolsas de valores, claro, né? Tá? Bolsas de valores muito importantes nos Estados Unidos. É muito comum o cara fazer investimento em bolsa de valores, tal. Aqui no Brasil está crescendo isso agora. E aliás, vocês viram, né, que o Brasil ele reduziu a sua taxa Selic para 3% ao ano, era a mínima histórica. Isso é taxa de país desenvolvido, com toda certeza, tá? E lembra, vocês viram o que aconteceu? Só um papinho aqui interessante entre a gente. Porque na aula de economia eu falei, na aula de conceitos básicos, né, taxa Selic e tal, eu falei para vocês disso. Quando você reduz a taxa Selic, qual que é a consequência direta? Você incentiva o consumo natural, porque as pessoas vão pegar dinheiro barato, vão pegar empréstimos mais baratos, mas em compensação, os seus investimentos eles ficam menos rentáveis. Isso quer dizer que vão entrar menos dólares na economia, porque o país não vai ser mais tão atrativo assim. Se você tem menos dólares, consequentemente, o preço do dólar sobe. Quando o Brasil baixou a sua taxa Selic para 3%, o dólar chegou a 5,87. Olha que legal, ele está com dólar. Será que ele chega a 7? A 6 vai chegar, né? Já, a gente já sabe já. Eu lembro que no começo do ano a gente ficava, será que vai chegar a 5? Aí chegou. Aí, será que vai chegar a 6? Está chegando. Será que vai chegar? Até quando, né, vai o dólar? Não sabemos, tá? Mas enfim, a queda da Selic, ela é mais um, não é o único, claro, mas é um dos motivos principais pelo qual o dólar se valorizou tanto.
Porque os investimentos aqui nacionais, eles estão ficando cada vez mais caros. Aliás, cada vez menos rentáveis. Beleza? Sabendo disso, né, que bancos e bolsas são muito importantes, eu queria discutir com vocês, principalmente, a crise de 29. E depois, discutir também um pouquinho a crise de 2008. O que foi a crise de 29, galera? A crise de 29 foi a queda da Bolsa de Nova York, né? O que acontecia? Nós tínhamos os Estados Unidos, no século 20, hein? A produção industrial é gigantesca. Gigantesca. Alta. E que, aliás, sustentava a Europa. Exatamente. O modelo fordista de produção, de produzir o quanto mais podia, produz, vende, tal, estava dando certo. Um modelo inovador, uma revolução na maneira como se produziam as coisas. A gente vai ter, em 1914 a 1918, a famosíssima Primeira Guerra Mundial. O que representou a Primeira Guerra Mundial? Para a Europa, destruição, caos, etc. E para os Estados Unidos, sabe o que representou? Sucesso. Só por que sucesso? Aqui na Primeira Guerra Mundial, os Estados Unidos, ele literalmente passou a sustentar a guerra. Sustentava a guerra. Vendia seus produtos, era desenvolvimento econômico, tudo tal. Olha que beleza, produzindo cada vez mais. Acaba a Primeira Guerra Mundial. Qual que era o modelo de produção americano mesmo? Modelo fordista, né, de produção. O Ford não é uma produção por demanda. Ou seja, não é assim, ah, preciso, produzo. Que nem é hoje, né? Hoje o nosso modelo é just in time, que é o modelo mais toyotista, tudo tal. Na época, era um modelo de produção no qual você tinha o Ford, a fordismo, né, produzindo independente da demanda. Vai passar, galera, cerca aí de 10 anos, a gente vai ter, na década de 1920, uma crise de superprodução nos Estados Unidos. Como assim precisa de uma crise de superprodução? Os Estados Unidos produzia muito, acostumado com as vendas durante a Primeira Guerra Mundial. Acabou a Primeira Guerra Mundial, os Estados Unidos continuou produzindo. Só que você não tinha mais o mercado consumidor. Então, se você produz muito e você não tem quem comprar, isso vai gerar o quê para a economia? Cara, isso vai gerar, consequentemente, uma deflação. Tudo bem, galera, o que é uma deflação? Deflação é a queda do preço dos produtos. Ah, isso que legal, nossa, ter deflação é ótimo, então. Não, pelo contrário. Ter deflação é péssimo. Eu diria para vocês que uma economia deflacionária, ela é pior, muitas vezes, que uma economia inflacionária. Porque o bom é você ter inflação. Claro, né? É uma inflação estilo Venezuela, 1 milhão% ao ano. Mas uma inflação estilo, tipo, sei lá, o Brasil mesmo agora. É que o Brasil está com uma inflação baixa pelos motivos errados. A gente está com uma inflação baixa porque ninguém compra nada. Está todo mundo pobre, tá? Então não é uma inflação muito legal o motivo pelo qual ela é. Mas a inflação brasileira de 2, 3, 4% ao ano é uma inflação, tipo, é um índice legal. É um índice que deveria ser assim, tá? Aí você tem uma inflação de 2, 3, 4% ao ano, aí você aumenta o salário das pessoas 2, 3% ao ano e assim a economia vai indo, tá bom? Quando você tem uma deflação, isso é um grande problema porque se as empresas elas estão colocando o menor preço nas coisas, elas estão tendo menos lucro. Se elas estão tendo menos lucro, elas vão ser obrigadas a demitir funcionário. Se elas demitem funcionários, naturalmente você vai reduzir o consumo. Se você reduz o consumo, você vai ter menos lucro. Se você tem menos lucro,
você tem mais emissões. E aí você reduz o consumo, tem menos. Enfim, você entra, cara, no ciclo vicioso da economia. Os Estados Unidos, à época, ele tinha um carinha, um governante chamado de Hoover, que é do Partido Republicano. O Partido Republicano, para quem não sabe, é o partido mais liberal, vai, dos Estados Unidos. Tem os democratas, que é o do Obama, tipo, mais centro, vai, tá? Um pouco mais intervencionista. E tem os republicanos, que são um pouco mais liberais, tá? O que que o Partido Republicano fez, galera? O Partido Republicano literalmente não fez nada. O Hoover, com seu ideal liberal, ele esperou a economia se recuperar, vai, digamos assim. Não deu certo. A economia norte-americana começou a apresentar cada vez mais problemas, cada vez mais problemas, até que chega a determinado momento. A tirada de dinheiro da Bolsa de Valores é tão grande pela desconfiança do mercado consumidor que a gente vai ter a queda da Bolsa de Nova York, a famosíssima crise de 29. Então, a crise de 29 foi uma crise de superprodução, uma crise na qual as indústrias produziam muito, mas não existia um mercado consumidor satisfatório para aqueles produtos. Tudo bem? O que que vai acontecer, galera? Em 1932, dá para ver aqui na lousa? Dá, né? Tá pegando? Ok. Em 1932, a gente vai ter a eleição de Roosevelt, que era do Partido Democrata, o mesmo partido do Obama, um partido mais de centro nos Estados Unidos, e o Roosevelt, ele vai acabar fazendo um programa conhecido como New Deal. Cara, o que era o New Deal? Construção de obras públicas. Então, literalmente, o que que o Roosevelt fazia? Ele construía pontes de lugar nenhum a lugar nenhum para empregar a população. E depois contratava pessoas para destruir aquela ponte. Por quê? Lembra que, acho que eu até comentei isso com vocês já, né? Para você superar uma crise econômica, você tem que quebrar algumas dessas áreas. Então, o Estado, ele pode contratar pessoas, e aí ele vai acabar com as demissões, ele pode incentivar o consumo, reduz taxa de juros, que é o que o Brasil está fazendo, reduz imposto para incentivar o consumo, ou ele pode dar dinheiro para as empresas e aumentar o lucro. Em algum desses setores, o Estado costuma atuar. Aonde que o Roosevelt atuou? Nas demissões. Então, eu contrato pessoas para que essas pessoas tenham dinheiro, essas pessoas vão consumir, e consumindo, a economia norte-americana vai voltar a crescer. O senhor deu certo? É. Não é assim, nossa, como deu certo? O que efetivamente conseguiu melhorar a economia americana, sabe o que foi? A Segunda Guerra Mundial. Porque aí, na Segunda Guerra Mundial, os Estados Unidos voltou, assim, a indústria mundial, e a gente teve um grande desenvolvimento. Tanto que, por exemplo, vai, se você pega no Gotham City, o senhor, Gotham City não existe, eu sei, tá? Mas é uma referência. Gotham City, que é a cidade do Batman, por que ela era tão violenta? Era uma espécie de sátira de Nova York da década de 30. Cara, o blues, sabe aquele estilo de música triste que veio do jazz? Tá, o blues é como se fosse um jazz mais triste, assim, tal. Tá? Eu particularmente acho bem legal. Ele veio da década de 30 também, nesse momento de grande depressão americana. As indústrias falindo, desemprego, miséria, desigualdade social, o Batman tendo que salvar todo mundo, tal, essas coisas, tá? É nesse contexto que vai surgir. Então, claro, o New Deal, ele ajudou a melhorar a economia, mas o que efetivamente melhorou foi a Segunda Guerra Mundial, que os Estados Unidos voltou a produzir, voltou a vender as coisas para o mundo. Tudo bem? Fala aí, David, pode falar. Professor, qual é o contexto do capitalismo aí? Era o finalzinho do capitalismo financeiro, monopolista. Mas tipo, eu pensei que era industrial, porque, tipo, é por causa da superprodução que deu tudo errado aí, sabe? Então, tipo, tem uma influência da indústria aí. Teve. Aí que eu Então, bugo. tipo, entendi. Ô, David, é que assim, ó, quando eu falo de um capitalismo industrial, por exemplo, a Bolsa de Valores já existia já. Mas o que definia efetivamente se o país ia ser rico ou não, não era a Bolsa de Valores, e sim a indústria. Aqui já era um capitalismo financeiro. Tanto que a crise, ela teve uma questão industrial, claro, mas foi causado pela tirada das ações da Bolsa de Valores. Quem gerou essa desconfiança foi a superprodução industrial, claro. Mas quem causou a crise foi a Bolsa de Valores. Então, até hoje mesmo, por exemplo, vai, hoje a gente está no capitalismo financeiro. Quer dizer que a indústria não tem importância? Não, a indústria tem importância. Mas hoje o que fala mais alto é a Bolsa de Valores, os bancos. Assim como na época também era, David. Ah, tá, beleza. Obrigado, professor. Imagina.
Galera, pode tirar um print. Da crise de 2008, acho que não vai ter tempo, né, pra gente falar hoje, que já deu a nossa hora. Eu falo pra vocês na próxima aula. Galera, segunda-feira, a nossa aula também vai ser de geografia, tá bom? Também vou dar aula de geografia, não vou dar aula de atualidades, porque eu preciso correr um pouquinho com a matéria aí pra gente conseguir, enfim, dar conta das coisinhas. Beleza? Cara, foi um prazer aqui ter aula com vocês. Espero que vocês tenham gostado e tal. Quem não tirou um print, tira aí. Beijos, abraços e tchau, galera. Até mais. Até semana que vem. Abração, tchau, galera. Professor. Tchau, tchau. Obrigada. Tchau, professor. Obrigado. Tchau, tchau.